Fala, cambada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Aqui quem fala é o MDI, galera. No vídeo de hoje a gente tá dando sequência a mais um episódio aqui na série Loucos por Farm, onde a gente joga aqui junto com o Alec, com o Slash e com o Rafa do canal Fome Brasil. Galera, tamo aqui já com a colheitadeira cheia, enchemos mais um granel. Como eu falei no vídeo passado para vocês, não sei se aquilo ali vai dar mais um granel, né? A gente colheu aqui bastante para poder encher o segundo granel. O primeiro granel a gente colheu no vídeo anterior, então convido vocês a assistirem o vídeo anterior. Tem a playlist do canal aí com relação a essa série. Convido vocês a acompanhar a série desde o começo, que é muito bacana, que a gente rumo a ser um granjeiro aqui de sucesso com mais de 10 mil galinhas aqui dentro do jogo, né? Muito bacana. E aqui a gente tenta sempre buscar a simulação, galera. Então tá, granel tá cheio, a gente vai encostar do lado do nosso cana jacaré ali. Vamos abrir o cano e vamos descarregar no caminhão. Vamos descarregar andando assim, né, galera, para distribuir bem o milho em cima da carroceria do caminhão, para não ficar acumulando, até porque a gente também só tem mais um granel, então a carga pode ficar disparelha na próxima descarga, então a gente vem fazendo esse processinho aqui, ó. Chegou até o final. Vamos voltar devagarzinho. Já tá acabando o que tem dentro da colheitadeira já. Beleza, pessoal. Feito o descarregamento. É isso aí, galera. Ó, esse aqui é o que a gente tem para colher ainda, ó. Só mais um trechinho, tá? Não sei se vai chegar a dar mais uma colheitadeira, mas provavelmente vai beirar. Teve inscritos aí que deixaram nos comentários. Eu pedi para você deixar os comentários de vocês se vocês achavam que a gente ia conseguir encher mais uma colheitadeira. Eu acho que isso aqui não dá mais um granel cheio, mas vai chegar perto. Acertou quem disse aí que provavelmente daria quase 3, né? Vamos tentar então. Vamos pegar a colheitadeira e vamos ver quanto é que vai dar isso aqui. Já entramos colhendo aqui de novo. Estamos colhendo aí a 6 por hora. Como eu já disse no vídeo passado para vocês, eu gosto sempre de buscar a simulação. Então a gente tenta trazer uma colheita mais próxima da velocidade real que você estaria colhendo, né? Bacana demais. Vamos finalizando aqui. E já já a gente vê o quanto vai dar a nossa produção de milho nesse campo. Lembrando que a gente já comprou essa área aqui, né, quando a gente montou a nossa fazenda. Então ela já chegou, a gente já pegou essa área com o milho pronto, já plantado no caso. Então a partir de agora é que a gente realmente vai trabalhar em cima da terra para ter produções cada vez melhores aí, né, aumentar o rendimento. Então com certeza esse milho aqui pode ser uma produção futura muito melhor do que a que a gente vai ter aqui agora. Obviamente, né? Isso é certo. Esse milho aqui não tava 100%, não tava nas melhores rendimentos possíveis e está se mostrando aqui durante a colheita. Um pouco da câmera interna para vocês. Não dá para se guiar muito, né? Tem que ir só pela rua do milho aqui, ó. Pegar o meio aqui e seguir reto. Esse milho é muito alto, né? Vocês podem ver que ele passa dos 3 metros de altura. Muito louco isso aí. Esse gênero desse milho aqui, essa espécie dele aqui é bem alta mesmo. Pessoal, já para situar vocês sobre os próximos processos aqui dentro desse campo, né? A gente tem muitas atividades que vai começar agora, principalmente depois de a gente ter feito essa colheita, né? Mas aqui em relação ao campo, galera, agora que a gente finalizou a colheita, a gente vai trabalhar bastante com os outros fazendeiros aqui do servidor, né? Como vocês sabem, a gente joga com mais 3 players, então a gente vai acabar questionando bastante eles. Por quê? O nosso campo precisa de aradura e, pelo que eu sei, o Slash tem maquinário para fazer, para arar campo pra gente.
E durante o processo de aradura, surgem muitas pedras, né, no campo, pela questão de você revirar muito o solo. E aí nisso a gente vai precisar de ajuda do Rafa para retirar bastante dessas pedras. É que é um campo muito grande, então é um processo que demora bastante. Então vai levar um tempinho aí para ele conseguir fazer isso pra gente. Ou se caso ele disponibilizar o maquinário dele, né? Não sei como é que a gente vai conseguir acertar isso aí, porque eu ainda não tenho trator. E pelo rendimento da nossa safra de milho, provavelmente vou continuar sem trator até o final desse ano aqui no jogo. E depois ainda que retirar as pedras, pessoal, a gente tem que entrar com plantio, né? E aí a gente vai acionar o Alec, que o Alec tem maquinário de plantio aí. Como a gente falou, nem todo mundo aqui tinha grana suficiente para iniciar com todos os maquinários necessários para você plantar, colher e ainda mexer com animais. Então a gente aí meio que dividiu aí, cada um focou um pouco em alguma coisa e a gente presta serviços um para a fazenda do outro, assim a gente consegue com que cada um consiga produzir tudo que tem aí interesse, né? Sem que falte maquinário para isso. Aí pessoal, estamos entrando aí para colher mais essa rua. Tirando essa, vai faltar só mais esse pedacinho aí, né? Duas, três ruas de milho. E aí a gente vai finalizar a colheita de milho no nosso campo. Pelo rendimento, vocês podem ver que a gente não vai nem perto de chegar em mais um granel, né? Finalizar o terceiro granel. Mas aí tá, fazer o quê? É o que dava para esperar num campo mal cultivado como tava esse aqui. Então, beleza, vamos só deixar alinhadinhas as linhas aqui da plataforma e vamos finalizando essas duas passadas aí para acabar com o campo. Isso aí, pessoal, finalizamos então a colheita, deu cerca de 70% do granel, até que deu bom, achei que ia dar bem menos. O terceiro granel eu achei que não ia chegar na metade, então deu um rendimento aí bacaninha pra gente. Vamos levar agora lá e descarregar no caminhão, ver quanto deu em quantidade total, né? E lembrando que o peso em litros, né, o volume no caso, em litros da carga, não equivale ao peso, tá? Então a gente vai passar na balança depois e aferir o peso do caminhão com o milho e depois que a gente descarregar no silo, ele vazio pra gente ter uma ideia de quantas toneladas de milho a gente colheu aí, tá? Porque o volume em si que vai apresentar ali na hora que a gente entrar dentro do caminhão não é um valor proporcional ao peso, diretamente é proporcional, né? Depende da densidade do nosso milho aqui.
Perfeito, pessoal. Finalizada a colheita, vamos recolher o cano aqui, né, da colheitadeira. A gente vai deixar ela preparada aqui, pessoal. Depois a gente vai fazer uma breve revisão nela, né, por finalizada a nossa colheita aqui. E vamos preparar ela para levar lá para o campo do Slash, tá? Então vamos só encostar ela aqui perto da lavadora, que a gente vai dar uma lavada, limpar ela, para levar com as duas plataformas para o campo do Slash, tá? Porque o Slash tem milho e soja para ser colhido lá. Aqui pelos seasons próprios do mapa, você colhe as duas culturas na mesma época do ano. Então ele tem dois campos, um com milho e outro com soja. A gente vai estar colhendo os dois para ele já nos próximos vídeos aí, beleza? Vamos pegar o jacaré. O jacaré então ficou com 25 mil litros de milho. Eu esperava pelo menos uns 40, mas tá bom. Vamos encostar o caminhão para pesar carregado. Ó, lembrando, pessoal, a balança tá bem funcional, tá? Tá pesando nada aqui, no caso. Tá zerado, vamos entrar com o caminhão. Ó, vamos ver se vai bater. A tara do caminhão é 15 mil toneladas, né? Ou seja, ele pesa 15 mil quilos vazio. 27 mil litros é o quanto ele... 27 toneladas é o quanto ele carrega. E o peso bruto total é de 42 toneladas, tá? Ó, o caminhão tá com 33 toneladas. Então o que a gente vai fazer? O segundo a tara dele, né? Ele poderia chegar até 42 toneladas. Ou seja, mais 7 mil... Mais, no caso, 42. Aqui tem quase 34, né? Mais 8 mil quilos aí nesse caminhão. Tá? Mas vamos ver aqui quanto o caminhão tem pesa vazio e ver quanto que a gente pegou em toneladas de milho, tá? Então grave esse valor aí, 33 aí, vamos arredondar para 34 toneladas do caminhão aí carregado de milho, tá? Beleza, caminhão posicionado, vamos descarregar ele aqui. Lembrando que um caminhão é um dos primeiros mods, então ele não tá com uma das melhores animações de descarregamento. Mas é isso aí, galera, já temos alguns caminhões BR no jogo, o que torna mais divertido aí pra gente, né? Deixa mais brasileirinho, mais do nosso jeito. Perfeito, descarregado aí os 20 e poucos mil litros de milho. Vamos encostar o caminhão e pesar ele novamente. Aí, galera, o caminhão tá pesando 13.600 quilos, tá? Bem próximo do que ele disse que é a tara dele mesmo. A tara dele é de 15 mil quilos, né? Que é o peso dele vazio. Aqui tá com quase 14, muito bom isso aí. Sinal que se a gente tinha 34 toneladas de peso bruto total e a gente tem uma tara de quase 14 aí no caminhão, também vou arredondar, né? Pra poder, já que a gente arredondou a carga do caminhão, a gente tem então aí 20 toneladas de milho descarregado, ou seja, 20 e poucos mil litros de milho, né? Que a gente pode olhar aqui pelo silo. Ó, 25 mil litros de milho que a gente tem armazenados valeram aí, no caso, 20 toneladas, tá? A densidade do milho é um pouco menor, né? Do que o valor em litros, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Finalizamos a colheita do milho. Agora a gente vai levar os nossos maquinários lá para a fazenda do Slash e vamos começar as colheitas lá no campo dele. Então a gente se encontra no próximo episódio. Provavelmente o próximo já seja lá colhendo por Slash. Agradeço a você que assistiu esse vídeo até aqui. Peço que deixe seu like, se inscreva no canal e ajude compartilhando o vídeo nos grupos de Facebook e WhatsApp. Ajude o canal a crescer. Agradecer a vocês pelos 8 mil inscritos no canal já, praticamente. E desejar um forte abraço a todos. Valeu e falou!